Bom dia, a paz de Cristo no teu coração e que Deus abençoe poderosamente a tua vida. Eu tenho uma palavra para te entregar nesse instante e quero orar com você. Esta palavra é resposta de Deus para a tua vida, para as tuas orações. No livro de Isaías, no capítulo 40, no verso 31, diz assim a palavra de Deus para a tua vida. Mas aqueles que esperam no Senhor renovam as suas forças, voam alto como águias, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Existem momentos da nossa vida que nós precisamos renovar as nossas forças. Esta palavra traz para nós esta verdade e esta revelação. Os acontecimentos que sobrevêm em nossas vidas, que nós enfrentamos, acaba por nos deixar um tanto que enfraquecidos, mas aqueles, se nós esperamos em Deus, então renovamos as nossas forças. E então não somos vencidos. Eu quero te dizer algo, minha irmã, nesta manhã, neste dia, nesta hora que você está assistindo esta oração do dia. Eu quero dizer que você, independente de como você esteja agora, no momento que você assiste esse vídeo, você pode renovar as suas forças. Você não chegou nesse vídeo aqui por um acaso. Já, nós vamos fazer um momento breve de oração, mas uma oração intensa e eficaz. Mas eu quero te dizer uma coisa, se fortaleça em Deus e comece a voar como águia. Talvez a tua cabeça está baixa, talvez o teu coração está ferido, talvez você se encontra fraco e não consegue alçar voos. Mas eu quero te dizer uma coisa, é tempo de voar como águia. Eu sei que muitas vezes pode estar pesado aí para você, mas Deus está ministrando no meu coração agora, que é tempo de voar como águia. Você não foi chamado para ser como galinha, ciscando e comendo e olhando para baixo. Você foi chamado para ser uma águia que anda, preste atenção nisso aqui, a águia, ela voa acima das tempestades, acima das nuvens carregadas, ela avança a despeito dos ventos fortes, ela sabe que ela pode e que ela tem força. Ah, pastor, mas eu estou sem força. Você tem uma força reserva que se encontra em Deus e Ele é quem vai renovar as tuas forças, recarregar as tuas forças e te fazer voar alto como águias. Receba esta palavra no teu coração. Eu quero nesse instante orar com você. Eu quero orar por você. Quero ser um profeta de Deus na tua vida. Mas antes disso, se você ainda não me conhece, eu sou o pastor Cristiano Leal e este é o canal Palavra Online, um canal de Deus para a tua vida. Se ainda não é inscrito aqui no canal, clique aqui embaixo, se inscreva no canal, é grátis, você não paga nada. Inscreva-se no canal, ative o sininho, pois todos os dias eu tenho algo de Deus para te entregar, tá bom? Não se esqueça, compartilhe esta oração e esta palavra e abençoe outras pessoas. Clique no joinha, deixe aqui embaixo o teu primeiro nome e o teu pedido de oração. Deixe também o teu comentário, fale para mim de onde você está me assistindo, tá bom? Então se inscreve aí no canal e ativa o sininho. E principalmente compartilhe essa oração para que outras pessoas sejam alcançadas. Dito isso, vamos ao nosso momento de oração. Coloque a mão no teu coração e feche os teus olhos. Deus de poder e de graça, meu Deus, eu estou diante de pessoas que precisa de uma renovação de forças,
que precisa voar como águia, que precisa voltar a acreditar, que precisa voltar a crer, que precisa voltar a confiar. Ah, Senhor, visita agora esta mulher, toca, Senhor. Meu Deus, eu estou orando, mas eu estou vendo uma mulher sem força, sem esperança, que tem chorado. Meu Deus, mas o Senhor está dizendo para ela nesse instante, se fortaleça em mim, filha. Em nome de Jesus, eu te entrego esta palavra da parte de Deus. Senhor, abençoa a vida desta pessoa agora, para que ela possa voar alto como águia. Em nome de Jesus, amém. E graças a Deus. Que Deus abençoe tua vida. Eu vou ficando por aqui, mas amanhã eu tenho algo de Deus para te entregar. Não perca a oração de amanhã. Deus te abençoe, um forte abraço e até a próxima.